Roberto Vieira está aqui comigo ao vivo. Roberto, boa tarde, obrigado pela sua participação. Claro que a ventania provocou muitos estragos, queda de árvores, queda de poste. Quando um poste cai, evidentemente, as casas ali naquela região ficam sem energia elétrica. Mas a pergunta que eu te faço é: por que outros bairros que não tiveram registro de queda de poste, por exemplo, também ficaram sem energia e por que demora tanto para religar? Boa tarde, boa tarde a todos os telespectadores. Obrigado pelo espaço para a gente poder falar um pouco sobre o trabalho que está sendo feito depois desse vendaval de ontem, né? Depois desse evento climático aí fora do comum que a gente registrou, né? Os ventos foram muito fortes, foram acima de 100 km por hora e os ventos são o maior causador de problemas numa rede elétrica, né? Rede elétrica aqui de Goiás, assim como 99% do país, são redes elétricas aéreas e ficam expostas à projeção de objetos como esses que a gente vê na imagem. Não necessariamente o poste caindo ou a árvore que cai sobre a rede causa algum tipo de problema na rede um, um todo ou uma, uma fachada de metal ou algum outro objeto projetado contra a nossa rede também causa desligamento né? claro que a principal causa, causa acaba sendo nesse tipo de evento a queda de árvores, a gente viu aqui, a gente já tem dados aqui da Comurg que é parceira, que ajuda a gente na remoção dessas árvores, pelo menos 40 árvores caíram em Goiânia ontem, depois dessa ventania, e Realmente, a gente tem um tempo mais elevado para o restabelecimento quando eu tenho uma queda de um poste, quando os cabos rompem e a gente precisa destinar equipes que a gente chama de pesadas, são equipes maiores, para poder ter ferramental adequado e fazer o trabalho. A gente está trabalhando desde o dia de ontem nesse, nessa contingência, na verdade, a gente começou a trabalhar antes. A gente faz um preparo prévio com base nas previsões do tempo e a gente já mobiliza um efetivo maior do que o habitual para poder dar a resposta o mais rápido possível. No caso de hoje, a gente está trabalhando com 1.150 equipes em campo, 1.150. Mais de 6 mil pessoas que estão aí o dia todo trabalhando nesse trabalho de restabelecer a energia para todos os que forem afetados. Quantos Principal, bairros regiões... ainda estão sem energia, Roberto? As principais regiões afetadas foram a cidade de Goiânia, vários bairros aqui de Goiânia, o município de Senador Canedo, Padre Bernardo, Aparecida de Goiânia e Serranópolis. Então, a gente... E também nos grandes blocos de, cargo, de carga, onde a gente tem mais clientes interrompidos. Né? Realmente a gente está trabalhando com essa ordem de sequência. As equipes estão no campo desde o primeiro dia, primeiro horário de hoje. Nós tivemos equipes trabalhando a noite toda também. E a gente vai continuar com esse efetivo reforçado até restabelecer a energia para todos aqueles que tiveram algum transtorno no fornecimento desde o dia de ontem. O Roberto, eh, quero aproveitar a sua participação aqui até para falar da revolta e da indignação de boa parte dos goianos. A Enel assumiu a concessão aqui no Estado de Goiás em 2017 com a promessa de resolver aqueles problemas antigos que o goiano já passava. Antes dela ser privatizada. Só que os problemas continuam. O que está sendo feito para melhorar, para reverter essa situação? Eu espero que dentro da Enel também isso seja consenso, que ainda muita coisa precisa ser melhorada. É, os investimentos mais pesados, para a gente evitar quedas constantes como as que acontecem, não só em dias de ventania, registros de falta de energia elétrica, em dias normais também. O que precisa ser feito, de fato? De concreto para a gente acabar com esses problemas? Desde que a Enel assumiu a concessão aqui em Goiás, a gente vem fazendo um plano de investimento muito robusto, muito forte. E o resultado ele começa a aparecer, né? ele vem aparecendo. Se a gente pegar o último período da antiga concessão, cada cidadão goiano ficava em média 38 horas sem energia em um ano. Né? Então é como se ao longo do ano. Cada um dos nossos clientes ficasse pelo menos 38 horas, quase 40 horas sem energia no ano. E ficava 22 vezes sem energia ao longo de um ano. Com os investimentos que foram feitos a partir de 2017, a gente trouxe esses indicadores agora, no mês de julho desse ano, para metade né? para menos da metade, na verdade. A gente chegou a 16 horas. De DEC, de duração equivalente, e a gente chegou também a nove horas de. A nove vezes de interrupção por ano, que é o FEC, a frequência equivalente. Isso demonstra que a gente consegue, já conseguiu, e os investimentos que foram feitos têm trazido uma melhora. Mas a gente reconhece que ainda tem muito trabalho a ser feito. A gente continua investindo fortemente. Esse ano a gente chegou a um nível de investimento recorde no sistema e a gente vai continuar com esse nível de investimento ao longo dos anos. Além disso, também capacitando a nossa mão de obra, aumentando a quantidade de equipes disponíveis para que a gente possa reforçar o efetivo e poder dar uma resposta quando a gente tem eventos como o de ontem. O evento de ontem, eu repito, foi um evento fora do comum, até para esse período do ano, que é caracterizado por tempestades de vento. Né? A gente vê. Ventos de mais de 100 km por hora aqui na região de Goiânia e metropolitana. Então, esse é o trabalho que a gente tem feito e a gente vai continuar trabalhando ininterruptamente para manter o nível de investimento que é necessário e também para a gente poder dar resposta em caso de vendavais como o que aconteceu ontem. Roberto, me desculpa, mas essa média de 16 horas de que Goiânia fica sem energia no ano. Só de ontem para hoje tem muita gente aí com mais de 16 horas sem energia elétrica. Ah, quem tem prejuízos? Por exemplo, entrevistamos agora há pouco uma comerciante que está sem energia desde ontem e ela paga cerca de 6 mil reais por mês na, na conta de energia elétrica e não tem energia desde ontem. Ah, ah, produtos nos freezers descongelando, perdendo. Tendo prejuízos, casos iguais ao dela, o que as pessoas devem fazer? A Enel vai é, é, ressarcir esses prejuízos? A Enel ela é uma concessão, né? ela presta um serviço sobre uma concessão federal. Então, a gente tem que cumprir regras do nosso órgão regulador, nesse caso, a Agência Nacional de Energia Elétrica. Assim como todas as outras distribuidoras de energia do Brasil, nós temos que seguir um regulamento para isso. A Enel faz o reembolso ou ressarcimento de danos causados por defeitos na rede elétrica, danos elétricos, e para que o consumidor que se sentir lesado, é, para aquele que se sentir lesado, ele pode entrar em contato com os nossos canais de atendimento. Ele pode procurar uma loja física nossa ou ele pode entrar em contato até o, através do nosso atendimento telefônico. O atendimento telefônico é pelo 0800 062 0196, tá? E através desses canais ele vai receber a orientação dos nossos atendentes para que junte a documentação necessária e comece o seu processo de ressarcimento. Tá certo, Roberto, muito obrigado pela sua participação aqui no balanço geral. A gente sabe que o problema existe, ainda é um problema sério que precisa ser resolvido, precisa de melhorias. E a gente, claro, acompanha aqui e vamos continuar cobrando, mas sempre também deixando o espaço sempre aberto aqui é, para que a, a empresa possa se posicionar, né? possa ir, é, é, passar para a população o que está sendo feito e o que, que vai ser feito para resolver a situação. Segundo o Roberto, várias equipes estão nas ruas para tentar restabelecer os bairros que ainda estão sem energia elétrica é, e tomara que isso tudo seja concluído ainda hoje. Obrigado mais uma vez, Roberto. Perfeito, agradeço, agradeço o espaço e também reforço que nós vamos continuar o efetivo agora é de quase 6 mil pessoas trabalhando para restabelecimento de energia em todo o estado e a gente vai continuar trabalhando até o momento que a gente precisar para a gente restabelecer para todos e reforço a importância de que o nosso consumidor o nosso cliente procure nesses dias prioritariamente os nossos canais digitais através da internet através do aplicativo o WhatsApp é, ou até mesmo SMS para reclamar a falta de energia e para passar informações sobre falta de energia na sua residência, na sua unidade consumidora. Muito obrigado. Obrigado mais uma vez. E que mais investimentos possam ser feitos para evitar problemas como. Segura aí, meu amigo! Segura Imagina aí. Imagina os, os mais magrinhos, né? Baixinho, quem é baixinho, magrinho, tem que segurar ali mesmo, porque senão o vento leva. Legal, criativo. Rapaz, o brasileiro. Mil, o brasileiro, o tal do brasileiro, tem que ser estudado mesmo.